Olá a todos, bem-vindos a este webinar focado em Data and Analytics. Muito obrigada por se terem juntado, muito obrigada aos nossos magníficos oradores por estarem aqui também connosco hoje. Espero que estejam bem, acima de tudo, com saúde, espero que estejam quentinhos também. O meu nome é Madalena Lima, sou Solution Assessment Specialist na Microsoft. Hoje estou aqui como voluntária do Conta Connosco, com enorme gosto, e o objetivo principal deste webinar é desglosar as funções, as diferentes funções que existem dentro da área de dados. Só antes de começar, queria dar duas notas prévias. A primeira é que tem um chat onde podem colocar todas as vossas perguntas. Vão colocando as vossas perguntas à medida que surjam. Nós não vamos interromper o webinar, e no final vamos responder a todas as questões, ok? Por isso, sintam-se à vontade para colocarem as vossas questões. O segundo ponto, que eu acho que também é muito importante e que se calhar é mais diferenciador em relação a outros webinars, é que vocês vão poder também fazer questões diretamente aos nossos oradores ou outros voluntários da rede Conta Connosco. Para quem não conhece, muito rapidamente, o Conta Connosco é a oportunidade de, através de um clique, falarem com um profissional dentro de uma área que vos interessa. Basta para isso irem ao site do Conta Connosco, pesquisarem as áreas, os profissionais com quem querem falar e enviarem um e-mail, que estão lá os contactos diretos. E por isso aproveitem, porque se estão a iniciar um curso de dados, se até já iniciaram, mas agora estão a escolher qual é que será o melhor caminho, acho que é uma oportunidade única para falarem com pessoas com mais experiência. Passando então a apresentar o nosso magnífico painel, temos connosco hoje o Luís Granja Neves, que é IT Advisory Manager na KPMG. Bem-vindo, Luís. Olá, boa tarde. Boa tarde. Alexandra Silva, que é Analytics Team Lead na Selfinet. O António Mendes, que é Fraud Data Science Team Lead na Adjust, e está na Alemanha. E o Paulo Gomes, que é Global Head of Salesforce na Glovo, e está em Espanha. Muito bem-vindos Olá. aos quatro. Obrigada por se terem juntado. E sem mais demoras, eu ia já para a primeira pergunta, que é perceber exatamente qual é que é a vossa função, e explicarem na prática o que é a função realmente. E quais é que são também, como é que é a progressão dessa função. Luís, eu começava por ti. O que é a tua função? Boa tarde, desculpem, acho que deixei aqui de ouvir durante breves instantes. Madalena, se pudesses repetir. Sim, claro que Sim, sim. Eu desculpa. queria que explicasses qual é que é a tua função, o que é que isso significa na prática e também como é que funciona a progressão. Certo. Bem, antes de mais, bem-vindos também a todos os que nos estão aqui a ouvir. Falando um bocadinho daquilo que tem sido daquilo que eu faço hoje em dia, e portanto, como a Madalena referiu, eu trabalho atualmente como manager da IT Advisory na KPMG Portugal. O meu papel é um pouco de team leader e de project manager em projetos de desenho e implementação de soluções de business intelligence. E portanto, eu já trabalhei em vários setores neste contexto, dentro da KPMG, seja em banca, seja em seguros. Também já fiz alguns projetos mais peculiares em telecomunicações e até mesmo na área de gestão de resíduos, e portanto aqui tenho tido a oportunidade também de trabalhar em vários setores. O que é que isto significa na realidade? O que é isto de trabalhar como Team Leader ou Project Manager em projetos de desenho e implementação de BI? Portanto, estes projetos tipicamente têm incluído definir arquiteturas de dados, definir qual é que é o roadmap de implementação destas arquiteturas, fazer o desenho dos próprios modelos de dados para os ditos data warehouses, data lakes, data marts, por aí em diante, enfim, muitos buzzwords que também se ouvem. E para além disto, também passa por definir estratégias de governo, de qualidade de dados também, e portanto aqui o papel acaba por ser um bocadinho abrangente. O que é que eu fiz até chegar aqui? Portanto, o que é que eu tenho feito na KPMG? Antes de ser Team Leader ou Project Manager, o meu papel passou por Data Analyst e por Data Engineer.
Aqui vou falar um bocadinho, se calhar, mais do papel de Data Engineer, para depois a Alexandra poder falar um bocadinho mais de outro papel. E, portanto, eu, enquanto Data Engineer, o papel passa muito por compreender requisitos de negócio, como é que estes requisitos de negócio, que são identificados muitas vezes pelos ditos Data Analysts e por Business Analysts, são mapeados com fontes de dados e de que forma é que nós podemos, muitas vezes, colmatar falhas de informação que não existem nos sistemas das empresas. E para alimentar na mesma estes requisitos de negócio, acaba por ser de alguma forma um tema. Enquanto Data Engineer, o papel também passa muito por fazer o desenho e a manutenção destas estruturas de dados que são criadas, para dar resposta a estes requisitos de negócio. Muitas vezes estes requisitos são tabelas, são dashboards, são reportes que sejam regulamentares ou similares. E como é que depois se constroem estas estruturas de dados? Através de DTL, que é um trabalho técnico, que passa por extrair, combinar múltiplas fontes de informação, tratar estes dados para carregar nas tais estruturas de dados de output, como eu referi há pouco, e estas tabelas, assim, passo aqui um pouco a expressão, servem um pouco para tudo. Portanto, podem servir para modelos prescritivos, para modelos preditivos, enfim, para N use cases de negócio que sejam relevantes para as empresas. O Data Engineer também. Desculpa só interromper, pode só Sim. diferenciar entre modelos descritivos e modelos prescritivos para toda a gente conseguir perceber? Se calhar o Paulo depois vai falar um bocadinho mais sobre isso, mas, enfim, Ok, está bem. se calhar não aproveitava não aprofundar muito mais nesse tema. Acho que o Paulo queria dar depois um toque em concreto sobre estas diferenças. E portanto, só para concluir, em termos do rolo, o Data Engineer, na realidade, quando faz o ETL, tem que estar preocupado constantemente com best practices na tecnologia onde está a desenvolver. E também, à medida que vai fazer o desenvolvimento, vai fazendo o desenvolvimento, também tem que estar focado e tem que antecipar, ou deve antecipar, potenciais issues e problemas de qualidade de dados, que na realidade acabam por ser, quando se constrói uma tabela de um determinado modelo, não podemos esquecer os dados que lá estão e, portanto, o papel passa muito também por interpretar a informação que está a ser disponibilizada. Ok, excelente, Luís. Então passo agora para a Alexandra Silva, para nos explicar mais a parte de Analytics. A minha pergunta é a mesma, ou seja, qual é que é a tua função, e diferenciar aqui um pouco, o que fazes do que o Luís faz. Ok, eu sou a Alexandra Silva, sou, como já explicaste, Analytics Team Leader na Selvinet. Tenho cerca de 15 anos de experiência na área de consultoria de Business Intelligence e Analytics, portanto, como podem calcular, já fiz uma panóplia de coisas diferentes e já passei praticamente por várias áreas de negócio, portanto, tenho uma experiência bastante abrangente. Mas aqui estou um bocadinho com o objetivo para explicar o que é que afinal faz o Data Analyst. Ou seja, depois de todo o trabalho que o Data Engineer faz, ou seja, ter tudo o modelo e termos as bases de dados, os sistemas, as fontes, o que for, preparados em condições para serem trabalhados, o que é que nós vamos fazer com isto? Um Data Analyst vai essencialmente perceber como é que se pode tirar valor dos dados. Tem que ter sempre uma componente de negócio, portanto, ou seja, o que é que o cliente, o que é que o departamento precisa, quer, pretende ver daqui. E podemos fazer algo do género muito básico, salvo seja, de ok, estamos no mês de janeiro, vamos ver o que é que aconteceu em dezembro, estamos nesta semana, vamos ver o que é que aconteceu a semana passada, portanto, podemos ver só um bocadinho quase histórico, como também podemos ir um bocadinho mais alto nível, que é fazer modelos de. Percebemos, por exemplo, identificar padrões. Por exemplo, em modelos de detecção de fraude, depois poderemos explicar mais à frente, como é que nós identificamos potenciais clientes que possam vir a ser fraudulentos. E fazemos isto muito com recurso a ferramentas de visualização, como o Power BI e o Tableau. Muito bem, muito bem. Então já falámos, só aqui para resumir, do Data Engineer, do Data Analyst, e agora, António, podes-me explicar então o que é que faz um Data Scientist, por favor, também com exemplos assim mais práticos. Claro. Alô, então sou o António, tenho uma equipa de Data Scientist numa empresa que se chama Adjust, na Alemanha. Agora, por acaso, estou em Portugal, não é? Teletrabalho, escapei ao inverno.
Mas sim, pronto, basicamente o meu trabalho de, ou seja, o que eu faço no dia a dia, não é? Agora é um bocadinho diferente porque tem mais que ver com gerir uma equipa e manutenção de código, este género de coisas mais do dia a dia que têm que ser feitas e que não são muito excitantes, portanto não vou falar muito sobre isso. Mas na Gênesis o meu trabalho tem que ver com fazer investigação e tem que ver com fazer produtos de dados. Ou seja, a minha empresa, por exemplo, e mais especificamente a minha equipa, trabalha com detecção de fraude, que até está relacionado com o que a Alexandra agora estava a tocar. E nós não fazemos tanto. Enquanto, por exemplo, um analyst poderia estar a tentar identificar um perfil específico, a trabalhar mais na visualização, a ajudar equipas de customer support, por exemplo, a estarem atentos a certos alertas, eu trabalho mais em produtos que em real time estão a prevenir a fraude. Ou seja, isto tem aqui duas componentes essenciais, que é uma tem que ver com o desenho da experiência, não é? Que dados é que eu preciso para fazer isto? E aí tenho que falar com, por exemplo, uma pessoa como o Luís, como o Data Engineer, e dizer, olha, é possível eu ter acesso a estes dados ou não? Ou tenho que avaliar que APIs é que existem no mercado que me podem dar informação que a minha empresa não tem internamente, não é? Portanto, todo este desenho da experiência, perceber bem o domínio em que nos enquadramos. Por exemplo, se estou a trabalhar com fraude financeira é uma coisa, se estou a trabalhar com fraude em advertisement é outra coisa. Compreender o domínio, compreender que dados é que precisamos e depois, de facto, o trabalho em si é escrever o código para ter um produto que em tempo real, ou sem ser em tempo real, ingere dados, manipula-os, tens um modelo, o que seja, e consegues dar um output específico à tua empresa para adicionar valor, não é? Isto é uma parte grande do trabalho. Outra parte tem que ver com a manutenção depois destes produtos de dados que nós criamos, porque na nossa área a manutenção é essencial porque os dados podem se degradar com o tempo ou podem mudar ou simplesmente os parâmetros que os nossos modelos estão a usar passam a ser desadequados e nós temos que ter uma framework de manutenção. Isso também é uma parte muito presente do trabalho diário de um data scientist. Pronto, acho que é uma boa introdução. Está ótimo, António, obrigada. E passamos então para o Paulo. Paulo, no teu caso não tens data na função, mas trabalhas com muitos dados. E isto acontece também em muitas outras funções e eu gostava que explicasse exatamente então o que é que fazes no teu dia-a-dia. Olá a todos. Assim é verdade. Apesar de não ter data no nome, no meu título, por assim dizer, trabalho com muita, muita data. Atualmente trabalho como Global Head de Salesforce, na Glovo. E Salesforce é o quê? É uma plataforma de CRM que se pode, por exemplo, conectar ao Data Warehouse, onde, por seu turno, já tivemos todo o trabalho que foi feito em termos de engenharia de dados e podemos, então, puxar toda essa informação também para o Salesforce, onde o cliente, entre aspas, vive. No meu caso concreto, eu lidero uma equipa de Salesforce a nível mundial, de CRM, a nível mundial, trabalho também como uma consultora, e efetivamente, em termos de trabalho concreto, há duas áreas que eu vou mencionar, só para referência, apesar de não terem concretamente a ver com o webinar em causa, mas só para referência, depois vou aprofundar um bocado mais na terceira, que sim, essa tem a ver com o tema do webinar. Um tem a ver com a parte da administração do CRM, ok? Que passa por a gestão de requisitos, que já foi aqui mencionada, pedidos de alterações à plataforma de CRM, toda a gestão de suporte dos utilizadores que temos dentro da Glovo, não é? E neste caso o CRM essencialmente é para é o backbone, toda a parte de marketing, vendas e serviço na área de partners da Glovo, ok? Depois temos toda a parte de implementação de projetos de CRM, alterações em termos de parte de marketing, parte de sales, parte de service, etc. E depois a última parte, que é a parte que mais interessa para este webinar, que é a parte de data e analytics, ok? Aqui, essencialmente, nós temos integração com diferentes plataformas
existe data que vem e sai do Salesforce, e o nosso foco é muito a nível da análise, do desenho, a construção de reports e dashboards, okay, que permitam, de alguma forma, conduzir insights e recomendações como melhor gerir a parte operacional, estratégica, neste caso da Glovo, a nível dos restaurantes, supermercados, etc., que nós internamente definimos como partners, não? Mas para quem está lá fora e essa Glovo é porque vamos buscar coisas aos restaurantes, aos supermercados, etc. E a parte de data tem um aspecto que é fundamental, que é a parte da qualidade dos dados, que já foi mencionado também aqui pelo Luís, que se não tens boa data quality, não, boa gestão de dados, vais ter um output muito, muito mau. Okay? E depois, claro, se tens um output muito, muito mau, podes fazer todo e qualquer modelo de descrição, de predição, e que vai dar provavelmente errado, ok? Só tocando naquele ponto que foi mencionado também, o que é que isto significa, estas três áreas fundamentais, a descrição, a predição e a prescrição. Essencialmente, a descrição é aquilo que a maioria de nós está a par, ou seja, são reportes normais, que falam do atual, da informação atual e da informação passada. Por exemplo, uma informação de vendas que seja passada, normalmente tem a ver com a parte de descrição, ok? Que foi feito, por exemplo, ontem. Quanto é que vendemos ontem? Depois temos a parte de predição. Por exemplo, no meu caso concreto, nós trabalhamos muito a tentar predizer quanto é que nós vamos fechar em termos de vendas, ok? E podemos construir modelos. E depois tens a parte de prescrição, que tem muito a ver mais com a parte da optimização da parte dos analytics, ok? Isto assim, muito por cima, um resumo. O último ponto que mencionaste há pouco também, a minha evolução, como é que se chega para trabalhar na área de CRM, não é? Como é que se chama? Como é que se chega? No meu caso específico, peço desculpa. Exato. O Gustavo entrou em cena, mas pronto, como é que eu cheguei a este nível? Eu venho da área de marketing, ok? E depois trabalhei muito na área de serviço também, e pouco a pouco comecei a transitar da parte mais geral de marketing, por assim dizer, para a parte de CRM, tecnologia de marketing e analytics, ok? E depois comecei a liderar equipas, trabalhar em vários projetos com várias consultoras a nível de distintos países, e depois fui crescendo progressivamente, fui tirando mais certificações, mais cursos a nível de Salesforce, CRM, e comecei a focar muitíssimo na parte de data e depois mais e mais na parte de projetos, e pronto, e é isso, e cheguei à Glovo, onde estou atualmente. Muito bem, excelente. Obrigada, Paulo. Eu agora o que queria perceber, já percebendo as características, é o que é que vos entusiasma realmente na vossa função, e para alguém que está nesse ponto em que quer decidir o que é que vai fazer a seguir, também não esconderem a parte menos boa, ou seja, partilharem também o que é que são os pontos menos positivos. E Luís, começava novamente por ti, mais no sentido de... como data engineer, como referiste. Sim, enfim, em termos do que me entusiasma, eu acho que, acima de tudo, e acho que isto deve ser consistente entre todos os papéis que aqui temos em cima da mesa, é efetivamente temos uma lógica de aprendizagem contínua, ou seja, isto, a tecnologia está sempre a evoluir, e o nosso conhecimento, obviamente, nas bases, as bases têm que lá estar, e, portanto, temos que ter, ao longo do tempo, temos que ir estruturando e construindo coisas, uma base sólida em termos de informação, mas temos que estar sempre disponíveis para aprender, e não é só aprender tecnologia, temos também que aprender os próprios negócios que temos perante nós, portanto, quer o António, quer a Alexandra, quando olham para as coisas que lhes são entregues, seja do Data Warehouse, do Data Mart ou por aí em diante, enfim, aquilo chega, mas já tem que estar de alguma forma pensado, portanto, e as pessoas que desenvolvem, um developer tem que olhar para os dados, e portanto isso é um desafio e é algo que também me entusiasma e motiva, porque tem que perceber o negócio e perceber os dados. Por outro lado, em termos mais técnicos, o contacto com diferentes arquiteturas tecnológicas, com diferentes tecnologias, acaba por ser também um desafio.
porque como eu referia, enfim, isto é uma evolução e é uma progressão, é algo em contínuo, portanto, não para. E acho que isto toda a gente sabe, enfim, estou aqui a constatar um facto. Em termos de o contacto com as equipas, para mim, o tema relacional, o tema humano é bastante, bastante importante. Este último ano tem sido particularmente desafiante nesse aspecto, porque o contacto virtual acaba por desumanizar a relação, e isso é um desafio no dia-a-dia, mas é uma coisa com que temos que trabalhar e temos que saber lidar emocionalmente, em particular, no tema emocional, porque o tema motivacional acaba por ter algum impacto nas equipas e, portanto, em termos de gestão de projeto, acaba por ser mais desafiante dar aqui uma resposta um bocadinho mais humana, de uma forma mais virtual. Em termos de desafios, também o que eu vejo em termos de desafios, aquilo que é efetivamente, que às vezes até pode dizer que é o mais frustrante, é muitas vezes entregarmos um produto final e percebemos que existe algum desvio entre aquilo que era a expectativa, no meu caso, do cliente, ou do stakeholder que ia receber as coisas, e os resultados que efetivamente foram alcançados. Portanto, existe aqui algum desalinhamento de expectativas que, por vezes, se não for bem gerido, acaba por ser, enfim, é um constrangimento e acaba por ser chato. Outro aspecto que também eu acho particularmente desafiante, tem a ver com o facto que muitas vezes estamos a desenvolver e parece que os requisitos vão chegando a conta-gotas. Portanto, estamos a fazer as coisas e parece que é um moving target que nunca mais acaba, e isso acaba por dar uma sensação às pessoas que estão a desenvolver de perpetuidade do projeto, e portanto as coisas parece que nunca mais acabam. E no final de contas, outra coisa que também acho que acaba por ser desafiante é o tema da adoção. Portanto, é realmente difícil, e complexo, o processo de convencer as pessoas que aquilo está certo e está bem e que devem confiar. E por isso é que eu insisto, e volto aqui a frisar, o tema de nós, enquanto engenheiros de dados, pormos inteligência no processo que estamos a desenvolver e percebemos o número que estamos ali a pôr em cima da mesa, ser algo que já é ponderado e refletido para que o cliente final que vai consumir aqueles dados tenha o conforto, que aquilo tenha qualidade, para que o Paulo amanhã confie nos dados que recebe para o seu report e, portanto, para ter confiança nas decisões que vai tomar com base naquela informação. Ok. Obrigada, Luís. Alexandre, no teu caso, são os mesmos pontos, altos e baixos, ou como é que vês? Sim, há muita coisa que obviamente é comum. Para mim, o primeiro fator que me entusiasma acerca desta profissão é, eu acho que ninguém gosta da sensação de estar a trabalhar para o boneco. E nestas áreas isso não acontece. Nós, de facto, temos a sensação que estamos a contribuir para algo e para algo importante, portanto. Mas isso depois também tem outro setback, que é põe-nos uma grande responsabilidade em cima dos nossos ombros. Portanto, há que também saber gerir muito bem estes dois lados da moeda. Acho que também, outra coisa que também me entusiasma bastante, e principalmente nos últimos anos isto tem acontecido, houve muita awareness em relação à temática dos dados. Há uns anos atrás era muito comum ouvirmos a expressão que ser data scientist era a profissão sexy do século XXI, portanto houve aqui, graças a isto, houve aqui muita awareness e as próprias empresas começaram a ter muita curiosidade em explorar estas áreas. Portanto, o que significa também, um bocadinho como o Luís já disse, que obriga-nos a nós também a estarmos constantemente a aprender. Portanto, aquilo que é válido hoje não é necessariamente válido daqui a um mês. Portanto, nós também temos que ter uma capacidade de adaptação muito grande. Outra coisa que eu também gosto bastante desta área é que acho que, ao contrário de algumas áreas mais técnicas e mais relacionadas com o IT, que são um bocadinho mais fechadas, esta área pode ser aplicada em qualquer setor de negócio, em qualquer área de atividade, desde o desporto de alta competição. Por exemplo, o Liverpool e a Fórmula 1 são casos de muito bem-sucedidos da aplicação de modelos de data science e de analytics para obterem performance. Como também pode ser utilizado em coisas mais pequenas, mesmo num supermercado, uma mercearia mais pequena, mas que precisa ali de algum apoio para perceber, fazer uma gestão mais eficiente do seu estoque ou das suas vendas, ter um bocadinho também ali algum conhecimento de qual é que é o padrão de vendas que os seus clientes têm, pode ser aplicado, obviamente, com necessidades diferentes, às realidades também de cada um e também às próprias necessidades. Pitfalls ou resistências. Ok, isto é tudo muito giro, mas muitas vezes o que nos acontece é nós precisamos evoluir, nós queremos evoluir,
mas nem sempre os clientes onde trabalhamos têm a noção de que eles também têm que fazer um bocadinho do, um trabalho do lado deles. Ou seja, por exemplo, então às vezes estão tão confortáveis em receber as coisas por mail, num PDF, ou num Excel, ou num PPT, que nós dizemos, olha, nós agora temos que mudar para uma ferramenta para o Power BI, para o Tableau, porque os dados já começam a ser tão pesados e a volumetria por trás já começa a ser tão complexa de trabalhar que é incomportável trabalhar com estas ferramentas e às vezes nem sempre é fácil fazer com que o cliente para quem estamos a trabalhar tenha esta awareness. Portanto, isto às vezes é um bocadinho quase uma dança, vá. Muito bem, muito bem. Obrigada, Alexandra. António, no teu caso? Claro, pois é um bocadinho em linha, não é? Com o que já foi dito. Eu acho que sem dúvida, para mim, o que me motiva principalmente é esta questão da versatilidade, não é? Eu posso estar a fazer isto na área de advertisement, já fiz isto na área de banca, posso fazer isto na área do desporto. Nós estamos aqui um bocado para resolver problemas e para responder a questões e para investigar e para dar respostas, não é? Então, isso não tem um limite. Não há um espaço onde isso seja útil e espaço onde isso não é útil. Isso, várias escalas, várias indústrias, é necessário, sem dúvida que isso é um plus. Outro plus é esta questão é um trabalho intelectualmente estimulante, não é? Às vezes também é um pitfall que não dá para relaxar quando gostávamos, mas de facto é um trabalho intelectualmente estimulante, temos que estar a aprender, como está a ficar mais, tem vindo cada vez mais e continua a estar na berra, digamos. Temos que estar atualizados e temos de nos manter, porque todos os dias estão a entrar pessoas nesta indústria muito bem preparadas e com muita curiosidade. E para isto tem mais um plus, que é uma coisa que eu gosto muito pessoalmente, que é, eu, por exemplo, sinto muita realização profissional de me darem um problema no vácuo, quase, não é? Ter uma questão que tem que ser investigada ou que temos que... Não sabemos nada sobre isto, onde é que isto vai parar? Vale a pena investir aqui, não vale a pena investir ali? Conseguimos resolver este problema de uma maneira técnica, ou seja, com uma solução dinâmica, um modelo que está em tempo real, a bloquear coisas, mas, etc. E tu de facto estás a fazer uma coisa que no fim tem um resultado prático no mundo, não é? Às vezes há aquele sentimento, aqueles trabalhos que todos já tivemos, ou conhecemos quem tenha, de estar a fechar tickets o dia todo e parece que não acontece nada, certo, do outro lado, não é? Aqui não, eu não sinto muito que haja isso. Pronto, em termos de pitfalls, além dos que já foram mencionados, há uma coisa que eu acho que eu tenho tido algum problema e agora mais como team lead, que é a questão da gestão de expectativas, porque muitas vezes os diretores ou C-levels das empresas também têm equipas de data science há pouco tempo. E é difícil eles terem as expectativas alinhadas com o que de facto é fazível. Porque lá está, como tu estás a trabalhar num projeto em que estás a investigar de raiz um tema, é difícil eu dizer-te se vai demorar uma semana ou um mês. Porque eu não sei o que é que eu vou descobrir quando começar ali a escavar. Eu não sei se de repente, ao fim de um mês naquilo, vou dizer, pá, estes dados, acho que isto está tudo mal. Temos que começar de novo. Ou não, ou descobres logo uma coisa útil. Então... é uma profissão em que certas soft skills, seja saber falar com audiências diversas, saber gerir muito bem expectativas, ter capacidade de adaptação muito grande, porque lá está, não sabemos se os dados que hoje vêm de uma maneira amanhã mudam e estragam tudo o que nós fizemos ou não. Certo. Não sabemos se vai surgir uma regulação nova que nos vai limitar os dados a que temos acesso, uma coisa assim, e requer mesmo adaptação e pronto. É um bocado, está ligado à questão do estímulo intelectual. É bom, mas também puxa por nós. Obrigada, António. Paulo, já falámos aqui de ser desafiante, ter impacto, de ter muito a ver com pessoas também, portanto não é só números. Tens assim alguma coisa que queiras acrescentar? Não, ou seja, muito daquilo que foi dito, eu acho que é o fundamental, ok? Acho que manejar as pessoas é, de facto, pelo menos no meu dia-a-dia, é fundamental.
stakeholder management, não? Gerir expectativas, storytelling, não? Para que a tua, para que aquilo que tu estejas a descrever em termos de data faça sentido uhum. para as pessoas. Eu diria também que há outro elemento que é fundamental, que é toda a parte, diria, de evolução, ok? Isto é um conselho que eu dou a todos os que querem entrar para esta área. É assim, se querem entrar para a área de Data e Analytics, preparem-se, porque isto é um comboio a alta velocidade. Em termos de ferramentas, por exemplo, eu tive que aprender a trabalhar com Alteryx e nunca o tinha visto à minha frente, que é uma ferramenta de Data Blending e de Advanced Analytics, ou seja, tens que aprender a trabalhar com Salesforce, não trabalho desde 2012, e desde então tens 4 releases por ano. Ou seja, isto pressupõe que tu vais ter que andar a aprender constantemente. E, portanto, isto é um dos fatores que eu diria que é fundamental que tenham em atenção também. E depois diria, para fechar, e só para fechar ao contrário, entre aspas, do que começamos a falar, aquilo que mais me estimula, por exemplo, estar a trabalhar na Glovo é, sem dúvida, poder moldar o futuro da Glovo, não é? Neste caso específico, a Glovo é um bebê, tem 5 anos, não é? Uhum. É uma empresa que tem vindo a crescer a uma velocidade tremenda e como eu vim de consultadoria da IBM, em que trabalhava com muitos clientes, de repente é diferente trabalhar só com um, mas também dá uma forma de poder moldar o futuro da empresa, acho que é fundamental. E uma empresa que tem tanto impacto, ainda mais agora na parte do corona e do Covid, por aí certo. Fora. Um impacto. Muito bem, obrigada. Imaginando então que eu já percebo bem o que é uma função, que já me entusiasmaram com a função, o que é que eu preciso de fazer para chegar até lá? Ou seja, vocês também já mencionaram aqui algumas ferramentas, mas quais é que são as capacidades, e aqui podemos falar de soft skills, hard skills, quais é que são as ferramentas, os cursos, as certificações que nós precisamos de fazer? Luís, novamente contigo. O que é que é? Sim. Na minha modesta opinião, enfim, um bocadinho como tem sido referido aqui isso pelo António também, pelo Alexandre e tudo mais, os soft skills são efetivamente relevantes, e isso é uma coisa que eu não acho que seja inata, portanto é uma coisa que se trabalha. Nem todos somos pessoas que lidam naturalmente bem com pessoas, enfim, há pessoas que não lidam bem naturalmente com pessoas e temos que aceitar que essas pessoas existem, e num papel em que existe a liderança, isso é ainda mais fulcral, portanto temos que saber trabalhar com pessoas de diferentes perfis, e portanto aqui a capacidade de gerir stakeholders, como foi referido por todos, efetivamente é um fator crítico, e isso vem como inteligência emocional, algo que também é um buzzword, mas que se vai trabalhando com o tempo. E portanto é uma coisa que se vai adquirindo e que não tem que nascer connosco, independentemente de sermos mais ou menos amigáveis, digamos assim. Em termos de hard skills, eu acho que há muitas ferramentas no mercado. Aquelas com que eu tenho tido mais contacto são da Microsoft e do SAS, e portanto isto, ferramentas de ETL, que por exemplo, o Microsoft Integration Services ou o Data Factory, agora mais orientado para cloud. No caso do SaaS, o Data Integration Studio são boas ferramentas de ETL. Em termos de qualidade de dados, que também foi referido, também já referi várias vezes, há algumas ferramentas também que pode fazer sentido para alguns roles que exista alguma pré-estudo ou pré-certificação, se pudermos dessa forma, como o SaaS Data Flux. E depois, numa componente mais de gestão de projeto, o clássico PMP do Project Management, ou ter contato com certificações relacionadas com metodologias Agile, podem também fazer sentido para um papel mais já de team lead. Enfim, isto também depende um bocadinho do ciclo de desenvolvolvimento de cada um. Se me perguntarem a minha opinião, efetivamente a maior escola que eu tive até hoje, e portanto para ser totalmente transparente, o meu LinkedIn não está recheado de certificações, portanto a minha maior escola até hoje foi a minha experiência profissional, que felizmente tive a oportunidade de ter espaço para aprender the hard way, ok? Efetivamente é muito importante, é um bom investimento ter certificações. As certificações dão-nos o básico, facilitam. No caso do Data Engineer,
não só ter contacto com as ferramentas do ETL propriamente dito, ou do Data Quality, mas também ter aqui algumas bases sobre as arquiteturas técnicas das soluções. Portanto, não basta só saber do ETL, porque há sempre mais uns Qs e uns Cs que têm que ser refletidos pelas pessoas. E, portanto, no final do dia, a mensagem que eu transmito é que, obviamente, que a certificação pode ser um entry point, e esse é o meu ponto sobre o tema da certificação. Não sendo um entry point, eu acho que temos que ter sempre abertura para dar espaço à aprendizagem de hard way, que é no terreno, no projeto, onde muitas vezes nem sequer temos a pessoa ideal para nos ensinar, mas temos que aprender na mesma. E, portanto, eu sei que isto é um bocadinho à portuguesa, porque a percepção que eu tenho do que acontece muitas vezes lá fora é que a certificação é muito relevante, até mesmo para entrar na consultoria da IT, mas que aproveitando aqui um bocadinho a tática portuguesa do vamos fazendo com o que temos, ou com o pelo do cão, passo aqui um pouco a expressão grosseira, acaba por ser mais enriquecedora, na minha opinião. Ok, muito bem. Alexandra, no teu caso, como Data Analyst, que ferramentas, que certificações? Em relação às soft skills, um bocadinho falando também das soft skills, acho que já falámos da comunicação e da capacidade de adaptação que é necessária, mas há uma que eu acho que é importantíssima nesta área, é em todas, mas nesta ganha uma relevância um bocadinho maior, que é uma enorme ética de trabalho. Nós temos que ter a noção que muitas vezes, para conseguirmos desempenhar as nossas funções, para conseguirmos responder às perguntas que nos são feitas, temos muitas vezes acesso à informação confidencial. Portanto, e isso implica também que tenhamos todos os cuidados que isso implica. Portanto, lá porque nós temos acesso à informação confidencial, nós não temos o direito, em momento nenhum, de fazermos aquilo que nos der na real gana com esses dados. Portanto, temos de ter uma ética profissional muito grande nesse aspecto e perceber que nós temos uma responsabilidade muito grande quando trabalhamos nestas áreas. Em termos de ferramentas, acho que quem quiser saber um bocadinho desta área sem um bocadinho um compromisso, sem um grande investimento, pode, por exemplo, ver alguns cursos no Coursera ou em sites como o Udemy, que têm algumas formações em Data Science, em Machine Learning, em Data Analyst, com algumas ferramentas e que nos ajudam um bocadinho também. Temos um know-how básico e ali alguma, digamos, uma porta de entrada para também termos a noção se temos aqui também alguma sensibilidade, se faz algum sentido. E se gostamos de trabalhar nesta área ou não, até porque muitas vezes há exemplos práticos, portanto, coisas mais que eventualmente iremos cruzar numa vertente mais empresarial. Depois, obviamente, depois quisermos entrar mais a sério, temos sempre cursos como pós-graduações e mestrados, como a Nova IMS e o ISCTE, têm muito cursos bastante interessantes com opções para várias, com várias opções, até pronto, para vários preços, né? Porque estas certificações normalmente não são baratas. E, por exemplo, a própria, por exemplo, o Power BI, estava-me agora a lembrar quando o Luís estava a falar, por exemplo, o próprio Power BI tem uma opção de trial que nós podemos fazer um próprio curso online dentro da aplicação. Portanto, ele vai-nos dando também ali um bocadinho algumas bases do que é que se pode fazer aquilo, porque é que se faz assim, porque é que se faz assado, qual é que é a diferença entre os tipos de ligações. Portanto, às vezes ali alguns conceitos básicos são importantes e são relevantes. Pois, obviamente, temos sempre os grandes aliados nesta área, que para mim são o Google e o YouTube, que muitas vezes até porque lá está, como o Luís estava a dizer, muitas vezes temos que trabalhar com ferramentas que nunca vimos na vida, que não fazemos ideia o que é que está por trás, e depois muitas vezes uma ferramenta da Oracle ou da Microsoft para fazermos exatamente a mesma coisa tem uma forma completamente distinta de fazer. Portanto, nós temos que ter esta adaptabilidade e temos uma capacidade de sabermos pesquisar o que é que queremos no Google ou no YouTube, vai-nos facilitar bastante a vida. Excelente, António. Para data science, Pronto, acho que, claro, mais uma vez é um bocadinho em linha, não é? Há estes tipo de soluções, tipo certificações e as coisas mais formais como
por exemplo, eu também tirei o curso na 9MS, sem dúvida deu-me tipo a base para trabalhar nesta área. Mas para elaborar nisso, uma coisa que eu acho interessante é, por exemplo, eu estou na faculdade, vou de encontro a uma comunidade que já está interessada nestes tópicos e gosta de estudar, mas claro que nem toda a gente pode ir para esse curso, só porque já tirou noutra área tangencial, que está com algum interesse, o que seja. Mas eu acho que isto dá para colmatar utilizando as comunidades que existem já, ou seja, por exemplo, grupos como Data Science Portugal, até mesmo Reddit, subreddit de Data Science, são espaços onde há imensas pessoas que estão disponíveis para responder a perguntas e para ajudar com conselhos, etc. Espaços como este, não é? Do Conta Connosco, este género de webinar, este tipo de iniciativa. Acho que não é de desvalorizar, ou seja, não é de se desmotivar por às vezes estar um bocado sozinho, a tentar aprender tudo sozinho. Uhum. Exatamente, não é que esta questão, eu posso tentar ir ao YouTube, ver tutoriais, etc, e sem dúvida, pá, já me safou milhares de vezes, mas às vezes é toda solitária. Ok. Sem ser isso, e só para dar mais um exemplo concreto de uma coisa que eu acho que é importante, e até depois a nível de procura profissional, acho que é sempre bom ver num CV, pelo menos sempre que contratei senti isso, é ter um projeto específico. E às vezes é difícil estarem a inventar um projeto de raiz, porque é preciso ter dados, é preciso ter um problema a resolver. O Kaggle é uma plataforma boa para isso, tem desafios do mais básico ao mais complexo, alguns com prémios, uns sem prémios. Tem a parte da comunidade também, tem um fórum muito ativo, tem, muito importante, tem uma parte que é a parte dos kernels, que tem tipo notebooks com o código de outras pessoas, podes ver como é que pessoas com experiência na área resolveram este mesmo problema e depois podes tentar tu replicar o código ou ver coisas que eles não pensaram. Portanto, eu acho que essas são as duas coisas que eu recomendaria, ou seja, procurar uma comunidade e desafios práticos como Kaggle. De resto, em termos de ferramentas mais específicas, eu trabalho maioritariamente com open source, tanto no dia-a-dia Python, em termos de base de dados, uso Postgres, uso a minha empresa e as pessoas com quem eu trabalho, usamos Postgres, e agora estamos a experimentar o ClickHouse, que é uma ferramenta nova de que foi construída por basicamente a Google da Rússia, que é interessante, e para visualização usamos o Metabase, mas Tableau, há tantas soluções por aí. O Metabase tem a vantagem de ser open source, portanto, mesmo no tempo livre, se quiseres experimentar, ou para um hobby, ou para um side project, é uma solução. Muito bem, obrigada, António. Paulo, as tuas dicas? Eu aqui vou discordar um bocado, para atiçar um bocado a conversa. Claro, vou discordar um bocado do Luís, ok? E vou dizer isto com base na minha experiência também. Eu diria que a base não é que seja fundamental, mas dá-te sempre um valor adicionado se vieres de uma área que tenha a ver com estatística, matemática, business intelligence, data, marketing research, etc. Eu fiz uma pós-graduação em marketing research e analytics e deu-me um boost. Mas eu diria que caso não tenhas a possibilidade de tirar uma pós-graduação, ou mestrado, ou que seja numa área semelhante, ou mesmo a nível de licenciatura, eu diria que as certificações são uma maneira curta, entre aspas, e que tem um impacto brutal, ok? A nível de Salesforce, e falo, por exemplo, do exemplo de Espanha, um developer em Salesforce que trabalha avidamente com data está nas 10 profissões mais procuradas. Uhum. E facilmente encontra trabalho, sem sequer ir à procura. E, portanto, eu diria que, por exemplo, tirar as certificações como Sharing and Visibility Designer ou Data Architecture vai-te dar um boost em termos de, por exemplo, de trabalhares na parte de CRM em Salesforce. Eu trabalho nisso, mas também trabalhamos com a parte de Tableau, não? E aqui tens várias, tens Certificate Associate, que te dá um boost também em termos de lógica e de conhecimento da ferramenta. E depois, algo que foi falado também muitas vezes, que eu concordo plenamente, são as comunidades.
as comunidades dão, algo, é um poço de conhecimento, ok? E, portanto, se vocês querem começar a trabalhar e se têm dúvidas, há comunidades que estão aí disponíveis para ajudar. Por exemplo, há uma ferramenta que eu não mencionei, que é muito potente e tem uma comunidade muito potente, que se chama NIME, K-N-I-M-E, que é para Advanced Analytics, ok? Que é alemã, e é uma ferramenta open source, muito potente, ok? Ou seja, esses seriam os meus conselhos, ok? A nível de, e para rematar, a nível de formação, se tiveres a, digamos, uma área mais orientada à data, espetacular. Se não tiveres, foca-te em certificações, foca-te em projetos, liga-te às comunidades para dares esse boost. E depois na parte, diria, para fechar, a parte que para mim é fundamental é, tu podes ser muito bom, entre aspas, a fazer aquilo que fazes, mas se não tiveres conhecimento de business, se não entenderes para quem estás a trabalhar e porque é que estás a fazer, é zero. Podes estar a perder imenso tempo. Portanto, acho que é fundamental também investir muito na parte de business e conhecer mais e mais e mais a tua empresa ou o projeto para o qual queres te candidatar e trabalhar. Porque isso sim vai-te dar uma vantagem competitiva em relação aos outros. Ok? Esses são os meus, para além da parte de stakeholder management, diria. Ok, excelente. Eu acho que é bom também vermos várias perspectivas, porque vocês fizeram caminhos diferentes também e por isso tiveram a vossa própria experiência e estão a falar o que funcionou para vocês, portanto acho que é excelente termos estas diferenças também de perspectiva. Imaginando que eu já estou super apaixonada por uma área, que já me convenceram, acho que há um ponto também que é muito importante, que é, ok, mas quanto é que eu vou ganhar? É alguém que todos penso, mais ou menos, ou quase todos pensamos, e por isso era isso que eu queria saber agora, que é como é que pode ser o meu desenvolvimento e quanto é que, qual é que é o range de salários que eu posso esperar. Luís? Sim, deixa-me só aqui agarrar um bocadinho antes no teasing do Paulo, também para, certo, aproveitar aqui a dinâmica. Enfim, aquilo que eu queria dizer um bocadinho sobre as bases, até mesmo porque o meu background não tem nada a ver com IT, não tem a ver propriamente com criar as bases numa perspectiva académica, porque eu sei que isso na cultura portuguesa tem sido, desculpem a palavra, um pouco castrador muitas vezes das oportunidades que são dadas às pessoas em função do curso académico que têm. Não era não tanto nesse sentido, era mais uma perspectiva de podermos construir e ir construindo à medida que vamos tendo as oportunidades e criando, e temos que ser nós muitas vezes a criar essas oportunidades, a criarmos as bases. Eu, portanto, com o background que tive, eu tive que continuamente ir criando os alicerces para ter um conhecimento minimamente sólido para podermos ter esta conversa hoje. É um bocadinho mais nessa lógica, porque eu sinto que este tema do percurso académico, infelizmente, e ao contrário do que acontece noutras realidades, noutros países, invariavelmente acaba por penalizar as pessoas que muitas vezes querem mudar de carreiras, e por isso é que também surgem algumas iniciativas para reconversão dos currículos das pessoas, no sentido de aprenderem componentes mais técnicas. Mas pronto, queria só aqui agarrar um bocadinho no que o Paulo falou para reforçar. Mas estamos alinhados, claramente. Sobre a questão dos caminhos, eu vejo três caminhos mais ou menos claros. Um deles é como developer, para uma pessoa que queira estar mais focada numa perspectiva técnica, numa perspectiva operacional do desenvolvimento. Obviamente que com o tempo um developer começa-se a especializar e, portanto, vai acabando por evoluir ele próprio naquilo que é o seu conhecimento da tecnologia ou das tecnologias onde trabalho. Eu devo dizer, em termos de... Eu já ouvi isto há algum tempo e, portanto, gostava de replicar porque concordo. Eu acho que não há ninguém que seja especialista em mais do que duas ou três coisas ao mesmo tempo. Porque a partir do momento em que somos especialistas em três ou quatro coisas ao mesmo tempo, já somos generalistas, porque já são demasiadas coisas para sabermos ao mesmo tempo. O nosso cérebro não dá para isso. Portanto, aquilo que eu diria é que um developer tem que ser bom no processo de especialização e tem que saber exatamente a tecnologia e onde se quer focar. Outro papel que eu vejo é o team lead, mais numa perspectiva aqui, se calhar, muito ligada à operacionalização dos projetos e dos processos de desenvolvimento, de gerir as equipas. Esta é uma gestão de projeto, na minha opinião, muito próxima da equipa de desenvolvimento, ou seja, desta equipa de developers aqui, para efeitos ilustrativos,
E na minha opinião, este Team Leads acaba por ter um papel que tem que também ter alguma solidez de conhecimento tecnológico, portanto, não é alguém que vai palpitar sobre um cronograma, não chega, tem que ter opiniões, tem que saber o que é que quer, como é que quer lá chegar, tem que saber orientar a equipa de desenvolvimento. E muitas vezes até ele próprio tem que desenvolver, e isso já me aconteceu muitas vezes no passado, não bastou ir mandar uns bitites, eu também tive que pôr as mãos na massa e fazer o papel de developer, porque em Portugal em particular vemos uma realidade é que uma pessoa tem que fazer mais que uma coisa e nós temos que ser polivalentes nesse sentido. O terceiro caminho que eu vejo é mais relacionado com o project management, que não deixa de ser, nós para sermos bons project managers de alguma forma temos que saber sobre o que é que estamos a gerir, portanto não basta só aqui ter uma certificação, isso não chega, porque se eu não tiver sensibilidade às coisas, eu não vou saber mensurar, não vou saber estabelecer o meu cronograma. E também não vou saber coordenar as equipas porque eu não sei se o que eles me estão a dizer são, é verdade ou não. E, portanto, se eu não sei se é crítica à equipa, eu também não sei aqui distinguir se me estão a enganar no desenvolvimento dos projetos ou não. E, portanto, isto acaba muitas vezes por ser um papel que também é mais diplomático e mais político, porque muitas vezes tem mais contacto com D-levels e com C-levels e, portanto, com pessoas de outros campos da organização. Em termos de remuneração, enfim, o meu conhecimento é parco em relação aos rendimentos salariais. Posso dizer da minha percepção que em Portugal um developer, dependendo da sua senioridade e também da dimensão das organizações onde estão envolvidos, poderá ter um rendimento salarial anual entre 20 e 45 mil euros por ano, isto é a minha sensibilidade. Um team lead diria que entre 25 a 55, aqui grosso modo. E um project manager diria entre 30 a 65 mil euros por ano, mas lá está, isto, Portugal tem várias lógicas organizacionais, tem várias lógicas remuneratórias, e portanto, enfim, é um bocadinho um wild guess sobre este tópico dos salários. Ok, obrigada, Luís. António, tu estás na Alemanha, podes dar aqui também o contributo internacional. Qual é que é a tua ideia sobre isto, sobre os salários e o desenvolvimento? Então, assim muito rápido, só para tocar na parte do desenvolvimento, eu trabalhei em Portugal e depois trabalhei em Berlim, não é? E a minha empresa tem um produto que é business to business, então acabo por interagir com muitas empresas, tipo a Spotify, ou a Klarna, pronto, várias empresas relativamente jovens, tecnológicas, e falo com pessoas na mesma área nessas empresas. Em termos de evolução, o que eu senti como maior benefício de vir para fora foi mais a flexibilidade e a abertura a ferramentas mais atualizadas de trabalho, ou seja, a coisa de quero usar Python para este projeto porque eu acho que faz sentido. Ok, usa o que queres, nós não queremos saber. Estamos a usar Postgres, que é um sistema de base de dados que é expansível. Ok, usa, nós não queremos saber. Então, tens um bocadinho de liberdade para trabalhar. Tens mais liberdade, eu senti mais liberdade para trabalhar como queria do que sentia em Portugal. E isso também te permite depois escolher o teu caminho, que é um bocadinho. Ou especializas-te muito num tipo de tópicos, que tem um bocado que ver, por exemplo, com o que o Paulo estava a dizer há bocado, que eu concordo totalmente, que podes tornar o guru da tua área, quase. És uma pessoa que sabe imenso de banca, uma pessoa que sabe imenso de crédito, uma pessoa que sabe imenso de mobile advertisement. E percebes muito bem o teu domínio e tens os skills de ser um data scientist, ou trabalhar com dados, estás bem. Podes enverdar mais por um caminho de quereres fazer mentorship, de se tornaste um team lead, como me está a acontecer agora, não é? E aí um bocado o céu é o limite, porque depois, dependendo do tamanho da empresa em que estás, pessoas com skills em dados acabam podes acabar como um CTO, podes acabar como um CMO, ou seja, Chief Marketing Officer ou Chief Technological Officer. Porque, pronto, o saber ler dados não tem bem um espaço. Em termos de range salariais, em Berlim, que é o caso que eu sei mais concretamente, eu diria que um júnior estará sempre ali a receber entre os 45 a 55 mil anos. A questão cá, em Berlim, é que também é mais fácil depois ser aumentado e é mais fácil progredir na carreira, eu sinto. E eu acho que mid-level, senior-level, já estás a falar de 60 a 70 mil e
daí para a frente, 75 para cima. Portanto, sim, acho que são esses mais ou menos os níveis. Inicial, júnior, 45, 55. Uhum. Ok, obrigada, António. Paulo, também tens as duas visões, não é? Nacional, internacional. Sim. É assim, só olhando à questão do tempo, vou focar-me só em Espanha, mas de facto, pronto, eu tenho uma noção de 5 países diferentes, não é? Com bandas salariais diferentes, ok? Em relação à Espanha, eu diria que há, e olhando para a área de data, eu diria que há 4 posições que têm muito interesse, que é a parte de developer, como já foi mencionado aqui pelo Luís também, a parte de data analyst, a parte de data architecture, não? E depois tens a parte de team lead, project manager, eventualmente head ou alguém que vá para além disso, diretor, etc, etc. Quais são os valores que nós estamos a falar aqui? Se estás a falar, por exemplo, de uma pessoa que seja júnior em termos de developer, no mínimo, diria que deve estar para aí a ganhar à volta de 30 mil. 25, 30 mil ano. E isto poderá ir até, se fores mais sénior, poderá ir por volta dos 60 mil. Depois, quando estás a falar de data analysts, os valores são ligeiramente diferentes, ou seja, isto tendo em conta, claro, estás a falar de diferentes empresas, etc., mas à volta de 20 mil, para começar, e que depois poderá ir eventualmente aos 40, se fores mais sénior. A nível de arquitetura, aí terás valores diferentes, depende daquilo que faças, mas podes começar à volta de 28 e podes ir à volta dos 50 e depois, se fores mesmo um domain expert, podes ir aos 70 capas. E depois, a partir daí, tens ranges superiores, ou seja, tens pessoas que estão a ganhar entre 80 a 90, estás a falar de... pessoal mais a nível de C-level, estás a falar de 120, 150, 200, 250 capas. Mas eu diria que o range normal será entre os 20 aos, diria, se és júnior, até aos 35. E depois 35 aos 50 e de 50 a 65 por volta disso em termos gerais, ok? E depois, claro, há uns que vão mais abaixo ou mais acima. Mas é isso. Muito bem. Olhem, obrigada a todos. Eu acho que nós já estamos aqui quase a tocar as 7 horas, por isso eu vou seguir aqui para as perguntas. Temos várias perguntas no chat. Obrigada por terem colocado as vossas perguntas. Vamos responder a todas. Vamos tentar responder a todas. Eu sei que durante o webinar houve vários termos técnicos que foram utilizados, por isso, se ainda ficaram com algumas dúvidas, podem falar com eles diretamente. Eu acho que isso é importante, portanto, se quiserem, visitem o site Conta Connosco, vejam lá o que é que... falem com as pessoas que estão como voluntárias. Nós estamos lá como voluntários, por isso estamos mesmo com vontade e dispostos a falar convosco. Podem falar connosco sobre... o CV, sobre uma entrevista, sobre nada em específico, mas apenas quererem saber mais, por isso estejam à vontade. Também há uma página no Conta Connosco onde compilámos todos os recursos e por isso recursos, quando eu falo em recursos é cursos que podem fazer que são públicos, não é? Alguns são pagos, outros são gratuitos, há uns que, por exemplo, os bootcamps são tipicamente mais caros do que um curso online, por isso têm lá tudo numa mesma página e é muito fácil de explorar, por isso convido-vos só a irem ao site. Então, indo aqui para as perguntas, a primeira da Marta Wadsworth: alguma rotina diária, semanal, que tenham que vos permite manter-se sempre atualizados face às constantes novas tecnologias? Alguém se quer aqui adiantar? Eu posso responder a isso. Eu normalmente tenho um grupo de páginas e de sites e uso muito o LinkedIn para fazer isso, alguns grupos do LinkedIn, para ir lendo artigos
por exemplo, alguns podcasts, o Towers Data Science, para ir também tendo um bocadinho a par do que é que vai sendo feito. Assim, normalmente, através do LinkedIn e de algumas páginas que sigo no LinkedIn e também alguns podcasts, e também recebo bastante newsletter de empresas como a BI for All, a Noesis, que fazem também muito, muito trabalho, da própria Microsoft, que fazem muito, tem muito trabalho nestas áreas e que vou acompanhando também o que é que vai sendo feito. Muito bem. Se ninguém quiser acrescentar. Eu vou assim muito rapidamente. Olha, eu digo três coisas: YouTube, LinkedIn. E diria que plataformas de aprendizagem, por exemplo, tens o Trailhead, mas terás outras de gamificação, em que está constantemente a ser atualizada e podes aprender enquanto brincas um bocadinho, tranquilamente. Muito bem. Obrigada. Vou então passar para a segunda pergunta, do Osvaldo César da Cruz Vuns. Boa noite, Carlos. Quais são as ferramentas usuais e necessárias para um analista de dados? Eu acho que já tocámos um bocadinho neste ponto, mas para ficar claro, quais é que são aquelas fundamentais? E, Alexandra, perguntava-te a ti diretamente. Ferramentas de base de dados, como Oracle e Microsoft, SQL Developer, por exemplo, e ferramentas de visualização, Tableau, Power BI, são normalmente as ferramentas. Pois, se o Data Analyst também tiver a parte do Data Engineer, também convém ter ferramentas como o Pentaho, Data Integration, que nos ajudam também toda a parte do processo de, ok, para termos os dados na base de dados, temos que também ter tudo tratadinho. E devidamente em condições para serem manipulados. Portanto, acho que são estes, diria que são estes três grandes áreas em que nós devemos ter, e algumas ferramentas seriam estas, assim, para dar um exemplo de cada uma delas. Certo. Esta pergunta, se calhar, é mais de futuro. Quais é que são as tendências de Data and Analytics para os próximos anos? Isto é, quais é que são as linguagens de programação ou ferramentas que irão ser mais utilizadas? Têm uma ideia? Querem responder? Eu se calhar, posso responder aqui a esta. O que eu tenho sentido é que há coisas que vão ser relevantes, porque estão em constante atualização, não é? Python, R... Este ano de coisas não se vão embora porque estão a ser ativamente trabalhadas por comunidades muito grandes e estão a ser usadas em imensos sítios. Dito isso, há coisas que estão a acontecer e há tendências que eu acho que estão-se a destacar, tipo plataformas de streaming de dados, Kafka, por exemplo, é uma ferramenta que eu acho que começa a ver cada vez mais empresas a utilizar para lidar com dados em real-time, que é super robusto, dá para escalar sem grandes limitações, dá para consumir de várias maneiras, tem várias APIs. Portanto, eu diria, no que eu estou a sentir, pelo menos na minha indústria, que também lida com muitos dados, porque tem que ver com cliques e mobile advertisement, que é uma escala absurda, ferramentas de streaming, Kafka, eu diria que é assim o hot topic agora. Muito bem. Alguém quer acrescentar alguma coisa? Sim, eu vou só referir que também, não especificamente uma tecnologia, mas, por exemplo, há modelos de data science muito ligados às redes neuronais, e há uma parte das redes neuronais que são, por exemplo, a parte da detecção de imagens, que vão ter um trabalho imenso na área da saúde. Há, inclusivamente, hospitais que já estão a conseguir reduzir drasticamente o tempo de resposta em detecção de cancros, olhar para as imagens das ressonâncias magnéticas, graças a esses modelos. Uhum. Paulo, ias acrescentar também alguma coisa? Sim, iria dar o exemplo de duas ferramentas, uma que é a MuleSoft, que é uma ferramenta para integração de dados de forma gigante. Podes fazer conectores, podes programar conectores. É uma empresa que está a ter uma progressão muito, muito forte e tem uma procura extremamente elevada. Isto olhando, dando como dica a quem está a pensar entrar para esta área, certifiquem-se em MuleSoft, trabalhem nisso, de certeza vão ter trabalho. E depois a outra que diria era, que me parece, é o AlterX, muito por causa da questão do data blending, que é a mistura de dados de diferentes plataformas num só local onde tu podes manipular.
e depois podes fazer modelos e depois podes fazer o output dessa informação. Esses diriam que são os dois que me parece que vão ter muita procura também. Ok. Ok, muito bem. Desculpe, eu queria só acrescentar, não relacionar diretamente com tendências de linguagem de programação, mas que acho que é também um foco que se vem vendo cada vez mais no mercado, em particular em Portugal, que tem a ver com o tema da qualidade de dados e com o governo de dados, que na realidade existem já no mercado várias ferramentas que endereçam este tema do governo de dados e da monitorização de qualidade de dados. Assim, a memória, como eu referi, tem ferramentas de SaaS, como tem também Colibra, se não falha a memória. Enfim, há várias ferramentas no mercado que permitem monitorizar e ter uma estrutura de governo montada para que todo o ciclo de vida dos dados esteja a ser monitorizado e não só aquilo que é feito no fim à ponta do use case, mas tudo o que é feito ao longo do pipeline da informação até chegar ao consumidor final. Para garantir que, acima de tudo, podemos tomar decisões boas ou tomar as melhores decisões possíveis com base numa informação que é válida. Okay? Só aqui dar essa nota. Ok, muito bem. Luís, continuo contigo. A pergunta é diretamente para ti. Gostava de saber que background tens, pois sei que quem não vem de engenharia informática acaba por ter muitas dificuldades em ser data engineer. Confirmas? Desmentes? É assim, o meu background, como eu referi há pouco, eu tirei uma licenciatura e uma mestrado em finanças. Vir para a tecnologia, devo admitir que não foi uma escolha pensada à partida, ok? Posso dizer que foi um pouco fruto das circunstâncias, porque eu estava num papel, num departamento financeiro, na altura na Altice, na altura na Portugal Telecom, entenda-se. Em que eu manuseava dados, enfim, como um utilizador de negócio, na maior parte das empresas em Portugal, utilizando o Excel. E extraía coisas a SAP e fazia coisas em Excel. Enfim, eram as ferramentas que também me davam e eu também não tinha muito mais conhecimento. Mas depois, o vir trabalhar para a tecnologia, eu posso dizer que foi quase um acaso. Portanto, não foi uma coisa que eu tenha idealizado e que tenha dito, para a semana vou começar a trabalhar em tecnologia. Não foi assim. Surgiu a oportunidade. Nessa oportunidade que surgiu, eu consegui ter contacto com vários espectros, com muitas áreas na tecnologia, não só no BI, mas como no EPM, no Enterprise Performance Management, enfim, tudo que na realidade é usar dados, acabei por ter aqui algum contacto com várias soluções e isso permitiu-me vir percebendo quais é que eram os caminhos mais óbvios para ir aprendendo e para conseguir assumir também um papel, como eu dizia ao início, data analyst e data engineer, portanto, um papel misto, em que eu possa alavancar o know-how que tenho mais de negócio, e para ser totalmente transparente, não tenho nem nunca tive ambições de ser um bom developer, ok? Porque não podemos ser bons em tudo, portanto, eu sempre achei que é mais relevante para mim ser um developer que dá para o gasto, desculpem aqui a expressão, mas ao mesmo tempo ter confiança no que sei do negócio e saber confiar no meu instinto em termos de percepção dos números e tudo mais. E isso para mim foi fundamental. Portanto, eu sei que não é fácil uma pessoa tirar aqui sempre conceitos, tirar história ou tirar relações internacionais e dizer que amanhã quer vir fazer ETL. Há um caminho a fazer. E muitas vezes, aliás, eu se calhar provavelmente por contacto próximo, eu não tenho ideia de ter visto um CV de pessoas com esse background académico, e por isso é que eu dizia que existe um preconceito, de alguma forma, ou algo mais intrínseco na nossa forma de trabalhar em Portugal, de alguma forma exclui pessoas que têm esses backgrounds e que, se calhar, às vezes até têm experiência como developers, ok? Eu conheço pessoas que são bons developers que tiraram sociologia e psicologia, portanto, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Portanto, Não. mas admito que a pergunta é pertinente, portanto, não é fácil, não é óbvio e a oportunidade foi meramente ocasional, podia nunca ter acontecido. Muito bem, acho que está claro. Agora, uma pergunta para todos que é este desequilíbrio entre a oferta e a procura na área de dados. O que é que está a ser feito e o que é que acham que devia ser feito? Deixa-me só aqui aproveitar para concluir e depois falo os restantes. O que é que está a ser feito? O que eu acho é que existe algum esforço por parte das instituições académicas, principalmente na oferta de pós-graduações,
para tentar trazer pessoas de fora, entre aspas, de fora do ciclo normal, novamente, entre aspas, de entrada no mercado, para que tenham cada vez maior awareness. Uma das minhas preocupações com todos os meus clientes é que eu percebo que existe uma baixa literacia de dados. Fala-se muitas vezes de uma baixa literacia financeira, mas também existe uma baixa literacia de dados. E isso tem a ver com, muitas vezes, as academias não dão essa informação, não dão essa formação nos cursos. Eu sei, por exemplo, que o ISCTE já começa a oferecer como cadeira optativa para alguns cursos, até de outras áreas que não informáticas, cadeiras de ciências de dados, ok? Eu, na minha altura, tive uma cadeira de métodos de previsão, enfim, que era uma cadeira também um bocadinho mais analítica, mas pronto, não era diretamente uma cadeira de informática, ou relacionada com a informática, e portanto eu sinto que as universidades estão tentando fazer um esforço, para ajudar a sociedade a se transformar, ok? Depois cabe às pessoas dar resposta e também cabe depois à oferta das universidades ter maturidade para oferecerem cada vez melhor às pessoas. Mais Oi, que eu acho que estamos a perder o Luís. Bem, eu acho que se calhar continuamos, se o Luís conseguir voltar. António e Alexandra, querem acrescentar algo? Acho que o Luís aquilo que o Luís falou. Pronto, as próprias faculdades já estão a fazer isso. Por exemplo, eu fiz uma pós-graduação em Data Science e Analytics na UVMS e eu, pronto, sou uma pessoa que tenho background de informática e desta área, mas aquela pós-graduação foi aberta a pessoas que, por exemplo, vinham de engenharia química, portanto, que não tinham rigorosamente nada a ver, porque a questão é que muitas vezes aquilo era um bocadinho aquilo que o Luís estava a dizer. Muitas vezes o que acontece é que nós acabamos, por independentemente da área de formação e da área em que trabalhamos, acabamos por alguma razão, acabamos por profissionalmente ligar-nos às áreas de dados e depois pedem-nos coisas mais complexas e não conseguimos responder. Portanto, muitas vezes este tipo de cursos ajudam nisso. E algumas empresas também estão a desenvolver projetos de investigação, por exemplo, pegam muito por exemplo, com o técnico, tem protocolos com o técnico em que, ok, nós precisamos desenvolver aqui um processo de investigação, então vamos buscar malta que precisa de acabar os mestrados, então usamos aquela investigação com base numa tese de mestrado e ajudamos alunos também um bocadinho a entrarem no mercado de trabalho assim. Mas obviamente que sim, há um grande trabalho a percorrer, até porque o awareness das próprias empresas e da utilidade competitiva que podem ter nestas áreas, nem sempre as próprias empresas têm este awareness e pronto, e é preciso também um bocadinho, parte de nós partimos um bocadinho essa pedra. Muito bem. António, não, não. Não tenho muito mais a adicionar, acho que é isso. Acho que se vai colmatar com o tempo também, porque há pessoas que vêm de outras áreas que, sei lá, fazer uma tese de mestrado ou o que seja, acabam por trabalhar um bocadinho com dados, malta de física, psicologia, etc. Pá, acabam por ter as bases e depois, se quiserem, Muito bem. podem explorar. Então passamos para a próxima pergunta, que também é para a Alexandra, sobre a apresentação visual de dados. Em que medida o Excel, em alternativa ao Tableau e ao Power BI, costuma ser utilizado para a apresentação de dashboards e reports? Isto é muito ou pouco utilizado? É demasiado comum, na minha opinião, porque o Excel está disponível para toda a gente. Portanto, não é, nós temos as licenças Microsoft, portanto, o Excel está lá. Portanto, e muitas vezes acaba por as próprias pessoas de negócio, como se sentem confortáveis a usar o Excel e a fazerem lá umas visualizações, pois acaba por o Excel servir para tudo. Pronto. E ok, é verdade que para as coisas, se calhar, pontuais, para as análises, aquilo que nós chamamos de análise ad hoc, ok, que são coisas pontuais, o Excel serve perfeitamente e é uma ferramenta perfeitamente válida e útil para estas coisas. A questão é exatamente depois o outro lado, que é quando começamos a falar um bocadinho daquilo que o próprio António falou, em grandes volumetrias de dados, em dados streaming, quando começamos a ter, em vez de termos, um histórico de um mês, começamos a ter 2, 3, 4, 5 anos de dados, isto começa a ser completamente incomportável e ingerível em Excel. Portanto, temos que, obviamente, que migrar e alavancar cá para outras ferramentas. Pronto, e depois, obviamente, o Tableau e o Power BI
têm com capacidades de visualização que o Excel não tem, portanto, e depois também compete-se um bocadinho a nós, né, nestas áreas, para convencer o cliente também às vezes usar estas mais-valias, porque senão o cliente diz, mas porquê que eu vou gastar dinheiro na licença do Power BI se o Excel me faz um gráfico igual? Pronto. Uhum. E é um bocadinho, pronto, esse também, esse às vezes o nosso trabalho. Sim, deixem-me só acrescentar, desculpem, agora já está tudo de volta, que aqui depois também eu tenho que reforçar o tema do controle, enfim, eu não sou o CD, portanto não tenho aqui nenhuma fixação específica por controlo, mas é um tema que tem que estar na agenda das pessoas, e portanto as pessoas quando constroem um número em Excel têm que também ter a percepção de onde é que vem o número e como é que chegaram lá. Como é que muitas vezes há empresas que já têm mecanismos de controle interno e de auditoria interna que querem saber como é que a informação chegou àquele sítio, como é que aquele PowerPoint apareceu com aquele gráfico, e portanto muitas vezes no nosso dia a dia tendemos a fazer aquilo que é o mais prático, mas muitas vezes o mais prático tira-nos o essencial, que é o tempo que devíamos ter disponível para analisar e estamos a perder a fazer. E desculpa-me, Alexandra, queria só complementar. Obrigada. Agora, talvez assim mais diretamente para o António, sinto uma grande distância entre a teoria e a prática na área de ciência de dados. Alguns exemplos de projetos para empresas industriais de B2B? Sim, é assim, eu posso dar, ou seja, posso dar um exemplo da minha empresa, se calhar porque a minha empresa é B2B e eu trabalho em ciência de dados, não é? Então, pronto, basicamente o que a minha empresa faz, não é? Nós temos um produto de software que vendemos a empresas que tenham aplicações, Microsoft, Spotify, Uber, a Glovo é a nossa cliente, por acaso. Então, eles põem o nosso código na app deles. E nós recolhemos uma parte dos dados que a app gera, que tem que ver com as instalações e com os cliques. E se uma pessoa que instalou a Glovo, por exemplo, veio porque viu um anúncio no Facebook ou no Twitter ou no site qualquer. Projetos. Isto é o produto core, não tem nada a ver com ciência de dados. Isto é só ligar um clique a uma instalação. Projetos em ciência de dados. Por exemplo, eu tenho em produção algoritmos que cada vez que está a haver um match destes, está a verificar se, ok, este dispositivo é real ou não, isto é um telefone verdadeiro ou não, este clique é real ou não. A distância entre clique e instalação é possível tendo em conta o tamanho da app e o tempo que demora a fazer download da app. Haver variadíssimas métricas. E estas empresas pagam à minha empresa para validar todos estes dados em tempo real e estarmos on top of things e conseguimos perceber as dinâmicas de os tipos de dispositivos que fazem instalações de uma Glovo na Indonésia não são os mesmos que fazem nos Estados Unidos, que não são os mesmos que fazem no Brasil. Ter em consideração todas estas coisas. E pronto, é um assim sucintamente, não é? Depois quiser, não sei quem é que fez a pergunta, mas depois pode me perguntar, posso dar mais exemplos concretos de projetos. Muito bem. Ok. Então, o Luís Oliveira apenas disse informação é poder. Acho que concordamos todos aqui. Deborah Gross, boa noite. Sugerem algum curso para fazer, para aprender data? Eu acho que, entretanto, já respondemos esta pergunta, que não seja licenciatura. Acho que falámos aqui em vários cursos que se podem fazer. Na plataforma do Conta Connosco também há lá muitos recursos compilados. Ai, agora vim aqui, perdi-me. Quais são as principais diferenças entre cientista de dados, analista de dados e BI? Pronto, se calhar aqui de uma forma muito sucinta, porque também já falámos das várias características, e se calhar pensando no funil, onde elas aparecem, não sei, Alexandra, se poderias explicar Responder. rapidamente. Pronto, o BI, o Business Intelligence, acaba por ser uma das áreas dentro que um analista de dados faz, porque tem a parte da visualização, portanto, acabam por estar as duas ligadas. Entre o analista de dados e o cientista de dados tem muito a ver não só com a parte que diz diferenças tecnológicas, portanto, eu não posso considerar data science porque eu não faço modelos data science, não trabalho com ferramentas data science, embora saiba e pontualmente faço, mas portanto, eu não posso considerar data science se não trabalho com Python, por exemplo, para mim não faz sentido essa analogia, mas.
estão sempre todas ligadas. Portanto, nós acabamos, por exemplo, pois o cientista de dados pega, precisa de analisar os dados, portanto, vai acabar sempre por fazer BI e acabar por fazer análise de dados. Ou então tem alguém que faz isso por ele. Mas pronto, as coisas estão sempre todas ligadas umas às outras. Mas tem muito a ver também, pois a diferença é mais às vezes tecnológica e do que é as nossas funções do dia-a-dia do que propriamente o dividir isto em áreas e em profissões, vá. Luís Oliveira, novamente, diz que há poucos cursos e graduações mesmo focados na função de Data Engineer, há muito mais, por exemplo, para Data Scientist. Tem alguma dica? Isto, se calhar, às vezes não é o curso em si focado em Data Engineer e se calhar são mais cursos sobre ferramentas que o Data Engineer utiliza, mas, Luís, se calhar se pudesse dar aqui a tua opinião. É aquilo que eu tenho visto, enfim, há alguns, enfim, há cursos que se focam mais em dados que outros em termos académicos, propriamente ditos, em termos de processo de certificação, enfim, muitas vezes ele acaba por surgir naturalmente. Imagina-se, eu tenho vários casos de pessoas que não têm background propriamente dito em informática, ok, que vêm trabalhar connosco e que acabam por aprender depois uma tecnologia em particular de ETL, de developer, no on-job e depois acabam por fazer certificações e, portanto, acabam por se instruir um pouco mais, muitas vezes alavancando também as oportunidades que vão tendo internamente nas organizações onde se inserem e, portanto, eu, enfim, acho que não tenho assim uma resposta muito mais objetiva para dar em relação a isso, porque, efetivamente, acho que existe talvez algum handicap curricular naquilo que é a academia, naquilo que são as universidades, mas no final do dia dão as bases. Eu, portanto, eu posso ter uma pessoa que é formada em engenharia mecânica que não deixa de ter bases de programação, ok? Portanto, acho que tendo as bases, voltando aqui um bocadinho outra vez à história das bases, tendo aqui algumas bases ou algum contexto, acelera depois o processo de aprendizagem e muitas vezes depois a tecnologia e a certificação surge naturalmente mais à frente. Ok. Queria só dar aqui uma nota que o António teve que sair. Ele esteve aqui a partilhar a sua experiência como voluntário no Conta Connosco, que teve uma prioridade agora que o fez sair deste webinar, mas agradecer muito ao António pela partilha da sua experiência hoje aqui. Vamos seguir então com as perguntas, aqui se calhar tentando também acelerar porque já estamos com muito tempo do webinar. Alexandra, quando faz a adjudicação de um projeto, assina um documento de confidencialidade ou não? Nunca fiz, mas honestamente acho que devia. Acho que devia ser obrigatório. Aliás, eu não faço porque normalmente é a minha empresa que tenho esse contrato com o cliente. Portanto, isso vai um bocadinho quase por defeito e é assimilado. Mas honestamente acho que devia. Acho que todos nós que trabalhamos com dados confidenciais devíamos assinar um termo de responsabilidade ou ter um código deontológico, qualquer coisa. Muito bem. Quem quer começar a carreira em data, por que área deve começar? Eu acho que há muita gente que faz esta pergunta. Tiago Fernandes. Eu diria que... Força. Não. Aquilo que eu queria dizer apenas é que, tal como o meu exemplo propriamente dito ilustra, não há uma resposta óbvia para essa pergunta. Portanto, muitas vezes é contexto, muitas vezes as coisas surgem naturalmente no desafio profissional onde as pessoas estão e a oportunidade aparece e de alguma forma é um entry point. Muitas vezes começa-se por developer, outra vez com uma lógica mais de visualização e estruturação do reporting, outra vez mais uma lógica de real world problems e tentar perceber como é que eu extraio insight e entro mais num modelo de ciência de dados, como o António vem falando também, mas na minha opinião não existe uma resposta universal para esta pergunta. Paulo, desculpa. Eu divido em três partes. Tens a parte de engenharia de dados, diria, não é? É uma boa área para se começar. Depois tens outra parte que tem a ver com a parte de data quality, em que tens de ser mais process-driven, a meu ver. E depois tens a parte de visualização e análise. Tudo isto, qualquer uma das três, a meu ver, depende muito de um elemento fundamental, que é paixão. E vontade de aprender em contínuo andamento.
Porque qualquer uma das três vai depender um bocado disso. E são áreas que se tocam, mas são distintas. E, portanto, eu vejo esses como sendo os três principais ramos, por assim dizer. E depois é uma questão também de interesse e de paixão por qualquer uma das três. Muito bem. A Marisa Garcia coloca uma pergunta que eu acho que também já respondemos, que era quais os cursos que, para quem não tem licenciatura na área de IT, sugestões para entrar na área de Data Analytics. Já falámos aqui muito das capacidades, cursos, etc. Um comentário do Ricardo Vidigal da Silva, muito boa conversa, e de cultura analítica, da importância da ciência e do business é considerada e não apenas tecnologia. Obrigada, Ricardo. O principal desafio e problema que temos é de comunicação nas empresas em Portugal e apresentar à gestão de topo o valor de decidir com base nos dados, pois continuamos a gerir em função do achismo e não de data-driven. E finalmente a última pergunta, Dani Coelho. Olá, é possível para Alexandre referir valores aproximados a nível de salarial para posições de data analyst em Portugal? Nós já demos aqui alguns valores, não sei se Alexandra... Eu não estou muito a par das redes salariais, porque, pronto, como não estou na parte da contratação, não estou muito a par. E nós já acho que já tanto o Luís como o Paulo já referiram um bocadinho também isso. Pronto, eu não sou todo, não me considero toda a pessoa mais importante para responder essa questão. Muito bem. Olhem, obrigadíssimo por estarem aqui hoje, por partilharem. Eu queria também fazer um agradecimento ao Henrique Monteiro, que está aqui atrás, não está visível, mas foi essencial para este webinar. Obrigada a todos por terem assistido. Visitem o site, estejam à vontade para falar connosco. E é isso, da minha parte. Muito obrigada a todos e tenham um resto de bom dia. Obrigada. Obrigado a todos. Obrigado. Tchau. Obrigado. Boa noite. Tchau.